me life. Get stuck in it. You're alright. Bom, meus amigos, o primeiro vídeo que a gente separou aqui pra gente reagir é Goku ativa o instinto superior mais poderoso, Dragon Ball Super, capítulo 85. Como que vai ser aí? No capítulo 85, Dragon Ball Super, e agora foi a vez do Goku mitar. Vou tirar a legenda aqui, por favor. Do instinto superior. Ele criou... Vamos ver isso agora, vamos lá. Como assim ele criou? Ai, meu pai. Caraca, mais coisa de Dragon Ball, mano. Vai ser foda. Peter aqui. Galera, eu acho que é a primeira vez... Desde a saga do Moro que a gente pode dizer isso, tá? Então eu vou dizer, Goku, Mitou, Tom, Tom, ou... Você colocou no meio? É, foi bom isso, hein? Ó, foi a vez dele agora encarar o guerreiro mais poderoso. Que susto! Ele não fez feio, muito pelo contrário, né? Se ele não fez feio, ele fez bonito. Então segue, maestro, arrasta a seta do mouse pra cima do botão do like, clica nele. Porra, galera, hoje eu tô empolgado pra caramba, principalmente sabendo que você tá desse lado. E eu sei que você nossa, tá sendo... Nossa, que da hora, mano, aquele negócio da Dragon Ball. Lembrar que o capítulo 84 terminou com uma luta entre o Vegeta utilizando o ego superior e o Gás, né? Mas embora o Gás estivesse levando a melhor nessa luta por ter se tornado mais poderoso do universo, o Vegeta evoluía muito rápido, porque o ego superior dá pra ele essa habilidade de aumentar os poderes à medida que ele recebe mais dano. E isso, aos pouquinhos, foi equilibrando a luta. Só que, né, mesmo que o Vegeta estivesse ficando mais forte, isso não reduzia em nada os danos que ele sofria. Então, meio que o Vegeta ia sucumbindo ao dano que ele ia sofrendo com o tempo. Então não adianta, ele tava levando o dano, beleza, ele tava ficando mais forte, mas ao mesmo tempo tava levando, né, os danos. E eu fico imaginando como é que o Vegeta ficaria apelão se ele aprendesse algum tipo de técnica de cura. É, mas já que o assunto é apelão, durante essa luta, o Gás mostrou como é que é apelão a técnica do teletransporte. Se a pessoa conseguir dominar ela com perfeição. Rapaz, teletransporte é casca grossa. O Gás ficou usando o teletransporte no próprio Vegeta. Usando ele como bolinha de pinball. Plim, plim, plim. Porra, pinball é maneiro pra caramba. Ele ficou batendo e rebatendo o Vegeta em várias direções. Isso por quê, né? Porque o teletransporte não é utilizado só pra se teletransportar. Né? Se o usuário tiver o domínio perfeito, ele pode teletransportar qualquer objeto. E olha que ele nem precisa ter contato físico com esse objeto. Não! Que é isso, rapaz? Agora imagina como é que esse apelão, galera. Pensa só. O Goku lança um Kamehameha, né? Daí o Gás simplesmente teletransporta o próprio Goku pra frente do Kamehameha dele. Ok, isso não aconteceu. Cê mas não tem nada princípio que impeça de acontecer, né? Principalmente porque no anime a gente vê o Kamehameha deveria ser muito rápido, mas ele primeiro ele grita Kamehameha, e o cara fica assim. Kamehameha. É, aí o raio ainda sai devagar, né? E o cara tá lá enquanto o raio tá vindo. Não acontece isso. É verdade. Né? Ah, o Vegeta foi soltar. Vamos ajudar ele. Mas o Vegeta mandou ele não se intrometer. Então, ao invés de fazer isso, o Goku foi pra cima de uma pedra e começou a meditar pra tentar aprimorar o instinto superior. Você nunca sentou em cima de uma pedra pra aprimorar o teu instinto? Não. Nunca? É bom? Depois disso, o Vegeta ele foi derrotado e o Gás tentou matar ele com uma espada. Mas o Goku salvou o Vegeta cobrindo ele com uma barreira de energia. E aí logo em seguida, né, o Goku ativou um instinto superior aprimorado dele. Tá ficando casca grossa. O Gás até pergunta por que ele não tá usando o instinto superior com o cabelo platinado. Mas ele explica que pra ele usar essa forma, ele tem que estar com o coração em paz. Né, é ao contrário dos haters, por isso é que com os haters não consegue. E aí que a nossa teoria se confirma, eu falo pra vocês, tá vendo? Vocês têm que acompanhar esse canal, por quê? Porque o Goku diz que não tá em paz nem com ele mesmo. Afinal, ele é um Saiyajin. Tá no sangue, Saiyajin estão sempre... Né, os Saiyajins estão sempre em estado de luta. Esse é o estado natural dele. Então, durante essa meditação, o Goku percebeu que a melhor forma de utilizar o instinto superior é se entregar a esse lado instintivo dos Saiyajins. Não é assim, os Saiyajins, pô, se entrega logo, não é verdade? Com esse novo instinto superior, o Goku simplesmente arrebentou o Gás. Da hora, mano. E só pra confirmar que o Goku tava entregue ao lado natural dele, até tirar a rajada de energia pela boca ele fez. Eita! Usaram, porra, galera. Caraca, gente! O Gás ficou tão quebrado tanto que ele pegou do Goku que fez dois chifres que ele tem na cara se quebraram. Ó, tá acabado. E aí, então... que a teoria sobre o poder do Gás e do Granola também se confirmaram. Eu falo pra vocês. Vocês ficam, não, tô falando teoria. Galera,
qual a chance do Ined acertar duas teorias no mesmo vídeo? Conta aí agora, vai! Vai lá no... Sabe aquele meme lá? Eu vi no Ened, pois é. Ah, não, perdoa, mano. Nesse vídeo aqui, a gente especulou que o Granorá iria entrar num processo de envelhecimento acelerado assim que ele ficasse mais poderoso. Afinal, ele precisou condensar 150 anos da vida dele em só 3 anos, né? Pra poder ficar mais forte. E a mesma coisa aconteceu com o Gás, ou seja, o Gás também condensou a vida dele. Só que ao contrário do Granorá, o Gás está totalmente disposto a se entregar a essa missão. O Eric diz que é pro Gás lutar, como se soubesse que a vida dele acabaria em breve, né? Ele manipula o próprio irmão. Inclusive o Eric diz pro Gás que matar os Saiyajins é só o primeiro passo, que o objetivo final dele é matar o Frieza e não o Saiyajin. Frieza! Morre, então, Frieza! O Gás troca simplesmente mais tempo de vida por mais. Coitado, Frieza. E olha que curioso, ele fica com a aparência de um idoso. Tomou, Megadreth, hein? Quem é que tava dizendo que o Ened não acerta teoria nenhuma, hein? É hater. Caraca, você tá foda. Esse final me deixou um pouquinho confuso, eu tenho que falar pra vocês, tá? Se o objetivo do Eric é utilizar o Gás pra matar o Frieza, então por que ele fez o Gás sacrificar quase, porra, todo o tempo de vida dele? Mesmo que ele consiga matar o Goku, o Vegeta, o Granorá, ele vai acabar se autodestruindo. Então, porra, por que o Eric tá aprontando pra conseguir derrotar o Frieza, né? Bora esperar pra ver isso no próximo capítulo, não é verdade? Pô, galera, essa química é maneira demais, eu tá junto com vocês aqui, sempre nesses vídeos de Dragon Ball, e eu realmente fico empolgado. Você teve a chance, não, o Peter tá fazendo isso só por causa do vídeo, não. Sabe quando, ó, quantos vídeos quando eu desligo, eu respiro, mas esse aqui, eu sou assim, caraca, eu fico assim, porra, maneiro pra caramba. Obrigado de coração, galera, vocês são caras demais. Toca aqui agora, se inscreve no canal com o sininho também ativado. E eu vou trazer mais notícias pra vocês de Dragon Ball. Eu não paro, por louco. Favor. Eu não paro, louco. Ó, vocês estão vendo barba branca? Não dá pra ver. Não, eu rato também, né? Mas não importa. Pode conhecer que eu vou continuar aqui. Tamo junto. Até o próximo vídeo, galera. Até a próxima. Fui! Caraca! Caraca, mano! Gente! Então essa treta toda aí do mangá é porque... eles... estão defendendo o Freeza, é isso? É, então, sendo... Entendi. Tipo, o negócio vai ficar... treta mesmo, porque, mano, caraca, agora essa surra que esse maluco tomou do Goku foi muito bom, mano. Porque todo o Goku só lá geral mesmo, então não, sim, tá normal mesmo. Mas ele deve alcançar um nível que ele consegue, tipo, controlar muito. Controlar muito. E só que daí o cara que ele quer quem? Frieza. Mas então, mas coitado do Frieza, não, mano. Mas eles estão defendendo o Frieza, então, é isso. Então, isso que é foda de a gente não ler o mangá, entendeu? Daí a gente fica com essas dúvidas. Mas, você viu, ele falou assim que vai trazer mais conteúdo. Sim. Então, meus amigos, isso daí vai ser muito bom, mano. Porque adoro conteúdo de qualidade de Dragon Ball. Exatamente. E o Nerd, mano, traz só conteúdo de qualidade. É, por mim o Frieza morre, mas comentem aí o que vocês acham. É, comenta aí, meus amigos. Paciência. O que vocês acham? O que vocês acham do Frieza? Ele é coitadinho ou ele é casca grossa? Ou não? Peter, o melhor professor da atualidade, realmente. Verdade, mano. Nossa senhora. Mas, se tiver algum outro vídeo, a gente traz pra vocês algum vídeo que explica mais sobre toda essa treta. Toda essa treta. Porque ou eu esqueci, ou a gente não viu nada direito sobre a treta. É. É isso, bom. Verdade. Salve, Abima. Salve, Abima, tamo junto, meu parceiro. Bom, JJ. Salve, bom, JJ, tamo junto. Sirax, Sirax Oficial, salve. Aumenta o volume, tá muito baixo. Ah, não chegou, legal. Não chegou. Não chegou aqui, aumenta o volume, que legal, ninguém... A gente não viu vocês avisando. Verdade, vai ter que colocar agora por cima, né? É, não, mas... Tá bom. Eu aumentei aqui, gente. Verdade. Meus amigos, agora a gente vai agora pro a gente próximo. Vai pro próximo vídeo, que também é um vídeo muito pedido. Verdade. Por mim, o Frieza nem deveria existir. Por mim também. Eu tinha morrido faz tempo. Mano, o Frieza, mano, eu acho que ele é um dos vilões mais casca grossa, assim, que tipo, deu trabalho pra todo mundo e ele é um dos mais odiados. Então por isso que eu acho que ele é um dos vilões mais foda, eu acho, de Dragon Ball, mano. O Frieza. Eu acho que eles tinham que ter matado o Frieza, porque... Sabe por quê? Sabe aquela parte? O Frieza mata todo o meu povo, o meu pai e minha mãe, principalmente, mano. Não tem Frieza que vai durar nessa história, não. Sim, mas sabe aquela parte lá que ele faz o Goku acreditar nele de novo e a primeira oportunidade que ele jogou? Mano, isso que, tipo, acho da hora dele. É, sim, dá audiência. É um vilão que dá audiência, né? Foda. É.